Salve galera, iniciando mais um vídeo aqui sobre as lives de hoje. E hoje é sábado e tem live pra você curtir aqui no YouTube e também nas outras plataformas. Se faltou alguma live, comenta aí, deixa aí nos comentários. E também comenta aí qual é a sua melhor live de hoje. E vamos conferir as lives de hoje sem mais enrolação, confira. E às 11 horas teremos Priscila Senna na TV Tribuna, você não vai perder. Priscila Senna às 11 horas na TV Tribuna, no programa Tamo Junto. Vamos conferir a próxima, logo em seguida teremos a favorita. Manda a favorita às 14 horas a live no Instagram com Rafaela Santos, a favorita. Vamos para a próxima live de hoje. Comenta aí qual é a sua melhor live de hoje, deixa aí nos comentários. Lembrando que hoje também teria a live do Pablo e foi adiada. A live no TikTok com Pablo foi adiada para a próxima data. Em breve divulgamos uma nova data e confira a próxima live de hoje. Também teremos Lucas Ribeiro às 13 horas aqui no YouTube. Lucas Ribeiro, e vamos para a próxima. Thiago Brava e Hugo Guilherme dará início às 16 horas aqui no YouTube. Thiago Brava, Hugo e Guilherme às 16 horas. Lembrando a todos que o link vai ficar aqui na descrição. E comenta aí qual é a sua melhor live de hoje, vai deixando seu like e vamos para a próxima live de hoje. Confira a próxima. E logo em seguida também teremos a live às 19 horas com o DJ Márcio Fernandes, a live noitada. Você não vai perder a live do DJ Márcio Fernandes e vamos conferir a próxima live de hoje. Não esqueça de comentar qual é a sua melhor live de hoje. Também teremos em seguida, no mesmo horário, às 19 horas, DJ G-Sample. Aqui também no YouTube, a live do DJ G-Sample. Também teremos uma super live e você não vai perder, Gustavo Lima. Gustavo Lima às 20 horas aqui no YouTube com a participação do Jonas Esticado. E aí, vai perder essa super live? Gustavo Lima e Jonas Esticado às 20 horas aqui no YouTube, uma super live para vocês curtir. E o link vai ficar aqui na descrição. E vamos para a próxima live de hoje. Também teremos Lanine às 21 horas também aqui no YouTube, a super live do Lanine às 21 horas. Vamos conferir a próxima live. Também teremos Paula Fernandes também às 21 horas aqui no YouTube, a live da Paula Fernandes. Festa do Pijama dará início às 21 horas. Confira a próxima. Não esqueça de comentar qual é a sua melhor live e também deixar aí o seu like. E logo em seguida também teremos Ribeiro e Ricardo às 20 horas também aqui no YouTube com Ribeiro e Ricardo. Essas são as lives de hoje que eu atualizei para vocês. Mas e aí, faltou alguma live? Se você acha que faltou alguma live, comenta aí. Deixa aí nos comentários com o nome do artista, que é para todo mundo ficar sabendo. Não esqueça de me seguir no Instagram, JuninhoPontes21, Juninho Divulgações Oficial. Sejam muito bem-vindos e até o próximo vídeo. Obrigado a todos. Fique com o resumo das lives de hoje. Até o próximo vídeo.